Hello, you guys! Oi, pessoal! Hoje nós vamos cantar uma música sobre prepositions of place. As preposições de lugar, elas são palavras que indicam onde alguém, algo está no espaço. Então, in é quando algo está dentro. In. On é quando algo está sobre. Under, quando algo está embaixo, debaixo. E next to é quando algo está do lado. In, on, under, next to. Ok? Vamos cantar? Let's go! In, on, under, in, on, under, next seat to, next seat to. Next to, in, on, under, in, on, under, next to, next to, in, on, under, in, on, under, next to, next to. Very good, you did great. Obrigada pela participação, Chase. Espero que você tenha gostado. See you. Bye bye.